voltei. Eu vou fazer a introdução agora do vídeo. No vídeo de hoje eu vou gravar meu dia. O tempo tá uma ventania, aí eu não sei se vai chover, por isso que eu vim recolher as roupas, né? E outra, elas já estão secas, eu lavei ontem à tarde, era umas 4 horas da tarde. Agora eu vou dobrar elas, né? Deixar elas dobradinha, bom, né? Agora as roupas já tá lavada, graças a Deus. Só falta os tapetes ali pra me recolher, mas os tapetes já tá molhado. Enfim, gente, é isso. Vai deixando o like no vídeo, se inscreva no canal e me acompanha no Instagram, que é o @minhacasa375, tá? Agora eu vou dobrar essas roupas pra mim guardar. E é isso. Aí depois, o que eu vou fazer de diferente que eu gravo pra vocês, tá? Provavelmente eu vou lavar o banheiro hoje, aí eu gravo pra vocês, tá bom? Oi, beta da mamãe. Oi, tudo bem com você, minha filha? O tempo tá armando. E essa aqui é o papai recolher, que já tá toda seca. Meu Deus, menina. Simplesmente anoiteceu aqui. Simplesmente. É 1h45 da tarde e anoiteceu. Olha isso daqui. Ó. Anoiteceu. Tá uma ventania. Que olha, eu vou falar, vai cair muita chuva hoje. Vai cair muita. Olha lá, até as nuvens, gente. Eu vou gravar pra vocês. As nuvens tá passando rapidão ali, ó.
Olha, a nuvem tá passando rapidão. Acenderam até a luz do poste. Se aquela caixa não sair, não sai mais. Oi, gente, voltei. Já encerrei por aqui. Limpei o banheiro, vou gravar pra vocês como é que ele ficou. E a chuva continua, gente. Continua chovendo bastante.
mas sem vento, graças a Deus. E agora eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o banheiro. E se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e me acompanhe no Instagram, que é minha casa 375. Se cuide, use máscara, vacine-se e até o próximo vídeo. Um grande beijo, tchau, tchau.